que as pessoas se sentem inseguras, por que que as pessoas têm medo de iniciar? Porque, na minha conclusão, é porque elas querem começar pelo mais difícil, você entendeu? Se elas começassem pelo mais tranquilo, entenderem que é uma caminhada, que é uma jornada, na qual ela vai comprando um livro, na qual ela vai praticando no sketchbook, na qual ela vai testando diferentes canetas, ferramentas, sem medo se vão julgar o que ela está escrevendo, o que que ela está fazendo, você entendeu? Então, gente, assim, paciência, perseverança, vai devagarzinho, tá? Olha quanta tranqueira aqui, ó. Ó, aqui os testes, tá vendo? Olha os testes, ninguém vê essas coisas, ó. Ninguém vê essas coisas. Então, assim, muito do meu modo de ver acaba sendo vaidade, acaba sendo orgulho, acaba, ai, tenho medo, o que que vão pensar, não vou postar, sou tímido. Não é. Ó, não é reguada. Mas às vezes a gente fala que é timidez, mas é orgulho, né? Timidez, eu não sei se tá, o quanto tá próximo de orgulho, mas assim, a pessoa tem medo de uma opinião, tem receio do que vão dizer, né? Ah, então por isso que eu não vou postar, por isso que eu não vou, sei lá, pedir a opinião do outro, né? A pessoa fica com dúvida das críticas. Eu falo, gente, tem que compartilhar, tem que postar, tem que pedir opinião. É assim que você começa bem. Você vai começar sozinho algo, aí que você vai se sentir inseguro, despreparado, incapaz, sem preparo nenhum.